Existe uma pessoa que só de te ver já solta aquele sorrisão. Uns gostam de um bom diálogo, outros são até mais quietos, mas sempre com o coração batendo forte por você. Ser pai é ter a missão mais nobre do mundo. É ser colo, é ser exemplo, é ser abrigo. É independente da circunstância ou da personalidade, amar incondicionalmente. Convidamos algumas crianças e perguntamos o que elas fariam com R$100 para presentear os seus pais com o que eles mais gostam de fazer e o que de mais divertido já fizeram juntos. E olha no que deu. O que você mais gosta de fazer com o papai? Brincar de Lego. A gente gosta de jogar alguma coisa que mexa com a cabeça. Brincar de esconde, brincar de bola, brincar de basquete e também brincar de corrida. Nossa! Ah, não, tem essa aqui! É pequeno! Ai, esse aqui! Meu pai, pra mim, representa uma pessoa engraçada, uma pessoa que me ensinou muita coisa na minha vida e que, tipo, já me deu vários valores da vida. Marcos Leandro. Honestidade. Ele é uma pessoa que esbanja confiança, alegria, a personalidade é uma personalidade muito forte. E eu me espelho muito nele, sabe? E eu espero ser como ele, pelo menos um pouquinho. Papai é grande, é bonito. Ele penteia com gel. É muito, muito alegre. Sempre brinca com a gente. Eu nunca vou me esquecer de você, pai. E eu te amo muito. Feliz Dia dos Pais. Fala, te amamos, papai. Feliz Dia dos Pais. Fala. Te amo, papai. Feliz Dia dos Pais. A gente te ama. A gente te ama. Pai, a gente está aqui hoje só para te desejar um Feliz Dia dos Pais. Dizer que a gente te ama muito. Você é muito especial pra gente. E é isso. Todos nós te amamos muito. Feliz Dia dos Pais. Agora fala, Feliz Dia dos Pais. Feliz Dia dos Pais. Feliz Dia dos Pais! Te amo muito! Feliz Dia dos Pais. Uma homenagem CDL Cuiabá.